Fala pessoal, bom, estou falando com vocês aqui de novo. Sejam bem-vindos à nossa aula. E na aula de hoje eu vou falar a respeito de o mínimo que você precisa saber para poder mexer com shell Script, né? O mínimo que você precisa saber e por que você precisa saber esse mínimo, que é muito importante, é entender a função do shell script que desempenha não só no dia a dia de você usar o Linux, mas principalmente quando você administra sistemas e você lida às vezes com aplicações de vários tipos e acaba que você tem que realizar certas tarefas que só uma linguagem bem estruturada e muito funcional de script vai poder fazer por você. Se você não me conhece, sou Wagner Fonseca, especialista Linux, e se você também quer se tornar um especialista, se você também quer ser um profissional que as empresas buscam, que as empresas querem contratar, que as empresas procuram, que ser alguém que se destaca, alguém que é reconhecido Alguém que é respeitado como profissional, fala comigo, chega junto, com certeza você vai chegar lá. É, tem bastante mensagem aqui, estava lidando aqui com um, um link oscilante, na verdade tenho dois links, né, mas o, um dos links, o link principal começou a oscilar, eu falei, ah, não vou jogar direto para o outro, não, tá? os dois estão no Linux, aí não vou jogar direto, não, eu joguei pro o principal, olhei ali, na verdade já resolvi. Deixa eu ver aqui que o pessoal já falou, Igor. Boa noite, Igor Pacheco, boa noite. Rodrigo Batista, boa noite. Rodrigo Batista, quando vai abrir a inscrição para o Linux Admin Pro? A inscrição para a formação Linux Admin Pro abre agora, no dia 18. Então esteja atento, se inscreva. Se você não está inscrito, você já está perdendo tempo. Já tem gente, eu nem avisei ainda, e já tem gente inscrita. Então é, se inscreva para que você possa receber o um e-mail com todas as informações com um lindo desconto para quem já está inscrito, né? Quem vai se inscrever, então se inscreva lá. Estou colocando aqui o link agora para você poder se inscrever e não perder essa oportunidade, tá? Que qualquer um que se torna meu aluno reconhece que ele está tendo bastante oportunidades aumentadas, que o mercado está querendo mais ele. Então é uma excelente oportunidade para você que está querendo crescer, quer avançar sua carreira, quer melhorar seu salário, quer Ganhar aquela promoção e, ou até você quer ganhar seus próprios clientes, né? Java Marques, Valeu meu camarada. Tadã. Rafael Ivani, boa noite. Porto Alegre, Rio Grande do Sul, com pouca chuva. E, cara, e aqui não tem chuva, não. Fica com a chuva aí, hein? Guarda a chuva aí, Rafael, que aqui tá, o tempo tá aquele meio barro, meio de tijolo, mas pelo menos tá seco. Rian <laughs> Totola, boa noite. Aí, Rian, meu camarada aí, meu aluno. Bom estar tá aí. É bom ver você aí na, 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 na live. Igor Pacheco, opa! Bilho de uia, bem tempo! Tava sumido, hein, meu amigo? Rapaz, tem semana que isso aqui fica uma loucura, velho. Loucura. Você não tem noção de como às vezes os caras querem. Tu vem com um projeto. a gente já tá desenrolando aquele projeto o cliente, já tem dois, três meses, e o cara, né? Porque aí vamos ver isso, aí vamos ver aquilo. Aí de repente, não, preciso disso para amanhã. É. Em vez de ter tudo planejado, e aí. Tudo ocorre, aí o negócio fica mais complicado. Olha, para amanhã tem hora fora do horário, né? Fora do horário, já sabe, vai ter que pagar a hora avulsa, beleza. O cara quer, a hora tem pressa. Quem tem pressa é porque não planejou. Se não for um desastre, um acidente, é porque você não planejou. Vanessa Alves, Diego Vargas, boa noite. Vanessa, boa noite também. Paulo Amaral, boa noite Me Fala, meu camarada. Aí, outro aluno aí também. Pô, show de bola, meus alunos aí. Renan, Diego, boa noite, Diego Leone, boa noite, de Wagner, estamos aí, ó, outro aluno também, camarada, rapaz, Paulo Ricardo Ferreira, cheio chat, <laughs> boa noite, boa noite, galera, Adriano Henrique, boa noite, Wagner, Eduardo Jonk, meu camarada, um abraço, boa noite, Wanda Soares, é um ótimo professor, obrigado, camarada, é, Fernando Retage, Fernando em Coimbra, Portugal, hein, Eu... É, o quê? Três horas pra lá? Show de bola. É, André Tomé, boa noite. Márcio Cassan, boa noite, boa noite. Então, é... Bom, já falei com o pessoal aí, já coloquei também, né? Quem tá interessado, já se inscreve, já garante vaga, tá? No treinamento. a formação Linux Admin Pro já tá lá o site com a prescrição. Dia 18, de abril. Abril, se inscreva. Poucas vagas. Aproveite uma das melhores oportunidades que você vai ter de crescer na carreira, que é estudar comigo. Então vamos lá. Ricardo, mais uma aula. Eu seria com expert, né? Vou, vou, vou fingir que você queria escrever expert. Obrigado, obrigado. Então vamos lá. Quando eu falo de shell script, né? eu estou falando de uma linguagem de programação. Apesar do nome vir script e muita gente reduzir... A importância dela porque tem escrito scripting, está escrito linguagem de programação. O scripting em shell, seja ele bash scripting, que é o script onde você usa recursos que só existem no bash, seja ele o próprio shell scripting, que é quando você usa recursos existentes no shell sh, porque ele é compatível com qualquer shell, o zsh scripting, né, tal. Então existem recursos de shell que são exclusivos de um shell. Só existem ali, não existem outro. E existe o shell sh que é o shell padrão, né? O que ele veio lá do, do, do Unix. E todo shell é compatível com o shell sh. Todo shell fala o que o shell sh fala. Então, se eu fizer um script, rodar ele no sh, ele vai rodar em qualquer shell que aparecer: bash, dash com d, ksh, csh, tcsh, entendeu? O ZSH, inclusive, é o shell que você tem no, no Mac. Então, quando a pessoa pensa em shell scripting, na verdade, às vezes o cara pensa em juntar comandinhos no arquivo e pronto. tá? Apesar de dar para fazer isso, ele não é só isso. Tá? Então, hoje eu vou falar desse mínimo conhecimento que você tem que ter para poder lidar com, trabalhar com shell scripting. E principalmente porque você precisa saber esse mínimo conhecimento para trabalhar com JavaScript, tá? Eu vou colocar aqui alguns exemplos práticos, né? Espero que eu já tenha tirado as identificações, né? Do, do que eu vou mostrar para que não só conferindo aqui antes de eu compartilhar a tela para que não identifique a empresa. É, acho que tá. Isso tá. Então, eu consegui botar algumas coisas aqui bem genéricas, né? A ponto de não identificar o, o, o cliente em, em questão ali, né? Que está rodando aquele recurso. Pronto. Rafael Vania empresa do teste é empresa de cloud. Não necessariamente é uma, uma empresa o cliente mesmo. Lá não, não, não é teste, não é. tô pegando coisas que estão aplicadas em ambiente bem simples, nada, nada complexo, nada de 200 linhas. Tá, porque não é a ideia? É mostrar que a lógica do shell script, as suas principais funções, bem organizadas, bem arrumadas, resolvem n problemas. Tá, n problemas. Então quando a gente tem. Necessidades que precisam ser resolvidas, a gente precisa entender como criar soluções a partir do nosso conhecimento de Shell. Tá? Fazer isso na mão, muitas vezes, né? resolver problemas na mão, é uma coisa que a gente faz comum. Né? Você coloca ali a linha de, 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 de comandos: pipe, isso, e, e aquilo. Né? É comercial e comercial aquilo, pipe pipe aquilo outro, dependendo da sua intenção, ponto e vírgula, aquilo outro, dependendo do que você quer fazer, mas a gente precisa muitas vezes que certas funções se tornem recorrentes. Então eu preciso não ter que digitar aquilo. né Vou fazer um script para aquilo ali. E aí eu vou colocar comandos, variáveis, funções, interações de forma lógica e ordenada. Né, de forma lógica e ordenada para chegar no determinado resultado. Então é isso que você vai fazer. Você vai programar utilizando a linguagem do Shell. Tá? Então você nunca vai se livrar de programação. A diferença de certas linguagens de programação para as linguagens, linguagens de script, como Bash, né, e outras linguagens não compiladas, como por exemplo, linguagens interpretadas como Python, é que geralmente você faz uma pouca quantidade de linhas e resolve imensos problemas, imensos problemas, tá? Então você vai é, ter aí uma uma um, um, uma eficiência muito maior em relação àquilo que você escreve. Quando a gente fala de shell script, eu estou falando de pegar aqueles comandos que você já viram, que você já conhece, né? E transformá-los de forma que eles trabalhem numa, ord numa ordem lógica, numa ordem funcional. Eu preciso realizar uma função e preciso que ela me entregue um resultado. Então, quando você está trabalhando com script, você precisa ter alguns conceitos. Tá? O primeiro conceito, quando a gente lida com qualquer tipo de linguagem, né, de programação, por exemplo, o de script, é o conceito de variável. A variável ela armazena um valor. Né? Então, você precisa saber lidar com variáveis. E esse valor pode ser um valor diretamente. Fornecido para uma variável, né? igual a variável data, ela é igual a terça. Né? O cifrão na frente de um nome, ele está dizendo para o shell que você quer resgatar, que ele não quer. Eu não quero aquele nome em si, eu quero resgatar o conteúdo daquilo ali, se aquilo for uma variável. Por exemplo... Datas com S não foi criado, então nada tem lá dentro. Diferente de eu escrever sem, e onde ele entende que ele quer escrever aquele conteúdo. Então, variável é simplesmente eu endereçar uma área de memória, dar para ela um nome. Tá? Então, digamos que isso ali foi a área 0xf8b4C2E. É um endereço específico de uma. Área da memória ali e eu dei um nome para que eu, através do sistema, consiga resgatar aquilo ali, né? Eu consiga trazer aquilo ali de volta de uma forma mais fácil, é lógico, né? De uma forma mais objetiva ali. Consigo data, né? Tem um conteúdo, e eu consigo trazer de volta. Como é que isso funciona para o sistema? Eu atribuí, né? Dei um nome, um nome que não existe. Tá? Um nome que não se confunde com nenhum comando. tá Pode ser um nome mais completo? Pode. Pode ser um nome mais completo. Não, não vai se confundir com comando. Né? Imagina eu criando uma variável date que é igual a terça. Olha o problemão aí. E eu quero usar o comando date. Hum? Como, é que, como é que vai ser? Eu usei. Mas é a variável ou é o comando? Olha o sistema tendo problema aí. Entendeu? Então isso pode criar problema numa interpretação do Shell. Então você não vai criar variáveis, né? Com um conteúdo jogado num nome que se confunda com alguma coisa que já existe ou se confunda com alguma variável que o Shell já trata. Quando a gente estuda o shell, a gente entende que o shell já tem variáveis que determinam como ele tem que trabalhar, que determinam como ele funciona. Essas são algumas dessas variáveis. Tá? Isso aqui é um desktop, meu desktop. Isso aqui é um servidor. Então, né? Você está vendo aí que vai ter diferenças. Oh, o desktop tinha muitas variáveis, variáveis, variáveis. É porque ele tem muito mais coisa para ser endereçada, muito mais coisas para ser configurada, muito mais informação para ser guardado, o que um servidor já não precisa tanto, tá? Então, eu tenho que, primeiro, não posso transformar uma variável minha numa confusão com comando. Não posso transformar uma variável minha numa confusão com outra variável que o sistema já tenha, a não ser que eu queira sobrescrever aquilo por algum motivo. Se eu não tenho nenhum motivo, eu não vou fazer. Então, variável é uma área de memória que eu endereço e acesso pelo nome que eu guardo alguma coisa lá dentro. Pode ser algo diretamente igual a isso aqui. Cheguei na hora, põe, toma, variável é igual a isso, tchau. Ou ele pode ser algo diferente, né? Ele pode ser simplesmente isso aqui, ó. Posso pegar ó, date mais cento S. quantos segundos? Tá? Pode ser aqui porcento A. Então eu posso dizer que data live, na verdade, é o resultado de um comando que eu fiz. Então, quando eu chamar aquela variável, quando eu executar aquela variável dentro do script, por exemplo, né? Porque quando eu executo um script, ele vai pegar naquele momento e vai executar o comando naquele momento e vai pegar o valor que esse cara tiver naquele momento. Entendeu a importância de uma variável saber para que, que você quer utilizá-la, porque dependendo do que eu quero utilizá-la, pode ser um conteúdo estático, pode ser um conteúdo dinâmico. Né? Eu tanto posso armazenar direto um valor, quanto eu posso armazenar um resultado de um comando. Ou o resultado de uma linha de comando inteiro ali dentro. Então, eu trabalho muito com variáveis para que eu não precise escrever. Às vezes a mesma coisa em vários locais no script. Então, repetir às vezes comandos grandes em vários locais no script. Aí eu utilizo variável para isso. Então, esse é o primeiro conceito que a gente vai tratar quando lidar com o script. É que muitas vezes eu preciso de algum valor, alguma configuração, que às vezes as variáveis, como essas daqui, dizem como o sistema deve se comportar. Preciso de algum valor para tratar posteriormente ou de alguma configuração. E isso vem de variável. É ela que vai me trazer isso. Até aí, tranquilo? Compreendido? Um, entendi. Dois, eu não entendi. Vamos lá. Vai colocando aí. Enquanto eu vou beber água. Beleza, beleza. Então. A, a, a variável ela vai ter várias funções dentro de um script, dependendo do que você vai escrever. Mas geralmente é porque eu quero tratar ou um resultado de um comando, e eu não tenho que ficar rodando aquele comando o tempo todo. Imagine que você faz um script igual a esse, de data. Só que o script dura um tempão rodando por algum motivo. Eu fiz um script de backup. O backup tem quatro teras, vai levar. Cinco horas fazendo, comecei o script 10 da noite. 10 da noite numa terça, por exemplo. Ele vai terminar, né? Ele vai terminar uh, uh, a vai ter nas três da manhã na quarta. Se toda hora eu ficasse rodando esse comando, ele ia ter valores diferentes em algum momento. Isso pode gerar uma inconsistência ou algum problema. Então, se eu rodasse esse comando toda hora no meu script, eu poderia ter algum problema. Então, eu vou rodar quando começar o script, vou guardar o valor e toda vez que eu precisar me referir a ele, quando eu gerar um log, quando eu gerar uma informação de erro, que hora foi, eu vou usar o valor já estava gravado, armazenado. Se eu rodar a variável de novo no script, se eu mandar fazer exatamente essa linha aqui de novo, aí ele vai sobrescrever a variável e vai pegar um novo valor para ela. Então eu tenho que entender a lógica do do que eu quero fazer, onde eu quero chegar. Aqui, tá? Isso aqui é um script mais chulé possível. Isso aqui é o seguinte, né? É, é, é... Formato do áudio, 1, é um dos operadores do shell. 1 é o primeiro parâmetro escrito depois do nome do script. Primeiro parâmetro. Dólar 2, segundo parâmetro. Dólar 3, terceiro parâmetro e assim sucessivamente, tá? Então, eu criei uma variável ADFormat, que ela pega o resultado do comando media info, exatamente pegando o campo audio format, vídeoFormat, vídeoIt... General Format. E depois ele escreve isso aqui: áudio, o valor de áudio format, vídeo, o valor de VD format, codec, o valor de CD format, né? CDC, né? duração e tamanho né? do vídeo, largura do vídeo. E por que cargas d'água, Wagner, faria isso? Porque. Cargas d'água, o Wagner tem vídeos, né? Dos treinamentos dele. treinamento de oh. formação Linux em Pro, o treinamento do cheque MK, e às vezes eu preciso olhar esse esse meu vídeo aqui ó, ver metadada do arquivo. Adivinha quem faz isso aqui? Áudio AC, formato AVC, codec MPEG 4. Deixa eu chegar para cá. Codec MPEG-4, duração 24 minutos e 30 segundos, tamanho, né, largura e altura, é, é, é 1920 por 1080, né, padrãozão do vídeo ali. Então, então, a gente tem aqui um script bem simples, onde eu pego, tá, um comando, que eu poderia ter feito assim, ó, Mídia Info, né? aqui no Vídeos, no Cheque MK Aula. E... Módulo, deixa eu ver um qualquer aqui que eu não tinha feito. Módulo 01, aula 3. Olha o que, que ele me dá. Olha o que que ele me entrega, sério. Isso aqui é ótimo, tá? Isso aqui é muito bom. O problema é que eu tenho, eu não preciso disso tudo agora. Quando eu quero ser sucinto, eu quero ser rápido, eu preciso de algumas coisas. Por que que eu pego o codec? Porque eu preciso saber se ele vai ser, né? Quando na hora que eu su subir o vídeo para a plataforma lá do treinamento, se ela vai, vai ter problema na hora de compilar. O que que eu quero saber? O codec, né? Porque eu quero saber o tamanho, tudo mais, duração, para saber, né? Como é que fica ali aquela aula? Ficou muito grande, meia hora, tá bom, uma hora e meia, tá muito pesado, então vamos, e assim vai. Então, aqui, só que é muita informação. Eu não quero saber o color space, eu nem, eu nem sei para que, que serve color space. Eu não quero saber se ele usou o Kabak de, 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 de Block Analyzer e, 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 e X e. Porque eu não tenho ideia do que é isso. Mas algumas coisas eu entendo. Eu sei o formato, eu sei o que o né? eu sei o que, que ele quer dizer quando ele está tratando do canal. Tal. Então eu fui aqui e peguei apenas as informações que eu precisava. né? Então vim aqui, eu só quero o áudio e me dá o formato do áudio. Eu só quero o campo vídeo, me dá o formato do vídeo. né? Aqui eu quero aqui a largura. Aqui eu quero a altura. Aqui eu quero o, o, o dado de duração. Quer dizer, o codec, desculpe, né? Aqui eu quero o dado de duração. E assim foi. E aí, com um script muito simples, que começa com tralha!/barra bim/barra best, o nome disso aqui é Shebang. Isso aqui diz o seguinte: olha, quem vai interpretar tudo que está escrito aqui embaixo é esse cara aqui, ó. Tá? Isso aqui diz quem vai interpretar tudo que está escrito aqui embaixo é esse cara aqui. Sem um shebang, isso aqui pode ser interpretado errado se o shell que você está trabalhando não usa. Tá? Então, aqui ó, a importância da variável, que pode ser direto um conteúdo ou pode ser um resultado de um comando. Se eu tivesse um conteúdo fixo aqui, eu nunca poderia ter transformado isso aqui num scriptzinho para eu trabalhar no meu gerenciador de arquivos aqui no meu Tunar, porque cada arquivo que eu fizer esse dado é diferente. Então o que ele faz? Ele pega, né? Eu criei aqui no Tunar uma configuraçãozinha de ações personalizadas e disse para aqui, ó, execute esse script. Ele transformou esse cara num script possível aqui dentro do Tunar. Podia até ter postado um ícone aqui para ele. Ó. Hum... <laughs> Vídeo. Pronto, agora tem um ícone vermelhinho ali de ver metadata do arquivo. Tá ali. Ó. Pronto. Então, eu criei aqui um scriptzinho, bem bobo, mas que resolve um problema. Resolve um problema. Então, o script está aqui para isso. Então, você tem que pegar o conhecimento dos comandos que você consegue utilizar num terminal, um comando que você consegue utilizar, seja um comando para usuário, seja um comando para administrador, e começar a estruturar aquilo ali de forma que você possa colocar numa linguagem de programação, que é o Bash, né? ordenado ali, tudo bonitinho. Então, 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 deixa eu ver aqui. Todos os, dois, tá, tá, os dois estão ativos aqui. Então, se um cair, o outro vai. Beleza. Estou preocupado com oscilação de novo no link. Então, quando você começa a entender a importância de você saber programar em Shell. Você começa a ver que tem muita coisa que vai, vai se tornar mais fácil no seu dia a dia. Muita coisa você vai automatizar, muita coisa você vai tornar mais simples. Então, a mesma coisa ali, ó. Eu sei esse comando aqui, ó. Ping. Ping. Tá? Menos c um. Pingou. Tem comandos melhores para isso, tá? Tem um Nmap que faz isso aqui, ó, num, num estalo. não estalo. Não quero competir com o Nmap. Eu quero mostrar alguma coisa. Três. Ih, três não tem. Não, três tem, pingou. Quatro. Foi. Cinco. Cinco tem não, tio. Seis. Seis tem não, tio. Então imagina fazer isso para varrer uma rede. Vou criar aqui no meu TMP né, um scriptzinho chamado rede.sh. Crio o meu Shibangzinho barra Bim barra bash. Crio uma variável rede cujo conteúdo é 1921681. Tá, ponto. Vou até botar aqui entre aspas para proteger o conteúdo, tá? aqui ó. só para mostrar: aqui ó, eco dólar data live, eco dólar data live, eco dólar data live. A diferença é em que esse cara protege um conteúdo não para não se misturar com espaços que existam, porque o espaço é um caractere especial do Bash, tá? E esse cara aqui torna tudo que está entre apóstrofos, não são os apóstrofos de Cristo, tá? São os apóstrofos apenas aqui, torna tudo que está aqui literal, ele não interpreta. E esse cara interpretou o dólar como buscando o conteúdo de uma variável, tá? E eu estou aqui. O live tá? E aí, como é que eu vou fazer? Eu vou dizer para ele o seguinte: para IP igual a 1 tal que IP menor ou igual a 254. Tal que IP é somado de 1 em 1. Passa, ping menos C2, dois pings, né? O C, count, quantidade. Ping menos C2, uh, onde eu quero pingar, dólar rede, ele já pega o ponto, né? Dólar IP. É, dólar rede, dólar IP. Ainda eu posso ver o resultado ou posso não quero ver o resultado. Não quero ver o ping. Eu quero saber se funcionou ou não. Então tá, ótimo. Vou fazer aqui, ó. Jogue todo o resultado para o lixo. Deve no lixo. Não quero ver, não quero saber. Se o resultado do comando anterior. E qual foi o comando anterior ao meu if? Foi o ping, não foi? O ping está logo. Executou o ping e foi para o if. For igual a zero, ou seja, funcionou, seu Crescent. Então, escreva: $rede, $ip, ok. Tá? No arquivo, adicionando, né? No barra tmp. Lista máquinas. Se não. Se ele funcionou, então o cara respondeu. Se o comando anterior teve resultado zero, ou seja, 100% de sucesso, a máquina estava lá, ela existe, ou pelo menos responde na rede. Se não funcionou, falhou, né? Beleza. Fecho o meu if, fecho o meu for. Pronto. Fiz um script que pinga as máquinas da rede e joga o resultado no arquivo adicionando. Olha aí, eu aprendi a usar o append do shell. Não vou sobrescrever, tá? Para eu garantir que esse arquivo, quando eu começar aqui, ele não vai ter lixo de, uma, de um uso anterior. Só para ficar melhor ali, eu vou tirar esse ponto daqui e vou botar aqui só para ficar melhor de visualizar, né? Ponto rede tá? Só para garantir que esse cara, né? Tá limpinho? Eu vou simplesmente criar esse cara aqui é, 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 é do nada, né? Posso fazer um teste se ele existe, se o arquivo barra barra tmp Lista ma... opa. máquinas existe. Então, opa. Então, é... se ele existe, limpa ele. Escreve nada dentro dele. O barra, barra tmp. Olha, eu não estou escrevendo tmp lista máquinas muitas vezes. Tô. Ah, não. Arquivo igual. Barra tmp, lista máquinas. A variável. É muito melhor lidar com esse cara aqui, o nome dessa variável, do que lidar com tudo ali. De novo, tem que escrever. Se ele existir. Então, zera ele. Se não, cria ele. Cria a variável rede, cria a variável para ter o nome do arquivo. Se o arquivo existir, isso é um teste, né? Isso aqui é um teste. Então, eu preciso entender de testes condicionais do shell. Porque eu preciso verificar várias coisas: se o arquivo existe, se ele está com a permissão certa, se é um diretório, se é um arquivo de pipe, né? se é um arquivo de bloco. Então tem que testar, às vezes, estrutura de, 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 de arquivos. Testar permissões. Se existir, então, zera ele, porque ele tinha alguma coisa dentro. Se não existir, cria ele para mim. Então eu garanto quando eu chegar aqui, não vou ter resultados duplicados. Salva. chmod. Permissão de execução com direito à escrita para o dono. O resto não. Só execução. Barra tmp pinga rede. Então barra tmp não a tmp eu não tô lá pinga rede. Não tô vendo, não tô vendo, não tô vendo. Por que não tá aparecendo nada? Porque eu disse que o resultado vai para barra dev barra null cat barra tmp lista máquinas. Oh, oh, que bonito, hein? Ah, né? E aí eu vou menos n Menos N2. Cada dois segundos. Só que dois segundos, pro ping, pro ping ok, é mais rápido. Pro ping falhado, ele espera mais um pouco pra garantir a falha, tá? Mas tá aqui, ó. Não era isso que eu queria? Não era isso que eu tava buscando? Com a pouquinha ali, é lógico que eu faço isso com o Nmap de forma mais rápida, mais eficiente. Mas. Eu comecei a entender que eu posso criar soluções para vários tipos de problema se eu souber manipular os scripts de uma forma lógica, de uma forma organizada. Deixa eu ver aqui. Roberto, boa noite. O fio, boa noite. Eu consigo transformar um PC comum em um servidor? Ó, servidor é servidor, ele presta serviço, tá? Tem gente que bota servidor para rodar em máquina comum, como você disse. A questão é que a máquina comum não tem hardware para suportar Redundância de energia, não tem hardware para suportar trabalhar 24 horas, né? 24 por 7 não tem hardware para suportar correção de falhas. Às vezes um circuito interno para, ela desvia para outro, mas dá para rodar serviço em desktop, dá, claro que dá. Se você instalar um Debian básico, um Ubuntu básico, um, um, um Rock Linux básico, instalar um Apache, um nginx, instalar um MySQL, instalar um WordPress, você cria um servidor de WordPress ali, um servidor de páginas, entendeu? Mas não é um hardware que foi desenhado para isso. Opa, não sei. Eduardo John Pio, É, respondeu lá, né? Porém, precisa a criticidade. Se for home, ok. Empresarial, não é recomendado. Isso é exatamente isso aí. Caso da segurança? Um dos pontos é o hardware do servidor. Aí, pronto, já está respondido. Foi mal. Eu nem sabia que tinha respondido. Foi mal. Rafael Ivani também respondeu, né? Que a questão do hardware. Né? não vai aguentar a carga de trabalho escalar exatamente até leilão de servidor tem hein aí o cara outro dia faz um vídeo comprando leilão comprando servidor no leilão não sabia que servidor só liga se tiver servidor tiver com a tampa fechada servidor Dell hum. mais um motivo para o aprendizado ser um bom exercício para aprender válido Vai, sei que estou adiantado a pergunta, mas o que você usa, usa para fechar o script? Criar um script fechado que dificulta a edição do seu script. Atributo. Você tem duas formas. Você tem o Shell Compiler que ele transforma o meu Shell texto num binário. Ou você instala ele com um atributo né? que, como root, só você vai poder tirar o atributo. Esse aí, Shell Compiler. SHC. É isso aí. Eu vou tirar isso aqui, é lógico, porque eu não quero chegar ao 254. Por favor, né? Não é, não é minha intenção, realmente. Cancela aí. Então, é para mostrar aí o, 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 o início da história, que é o um, um script. O que, que eu fiz ali de mágico? Nada. Mas eu criei um programa, porque é uma linguagem de programação. Não é uma linguagem compilada, apesar de existir ali. né? Mas ele me trouxe um resultado prático para um problema que eu estava tendo. Aí digamos que você tem uma máquina que está com um erro, problema, não consegue instalar um pacote. Mas o ping tá lá, porque o ping está em todos. Todo mundo tem um ping. Até o seu celular Android tem ping. Aqui, avançando um pouquinho nos nossos scripts aqui, né? Só voltando aqui antes do avançar ali, eu usei a estrutura do if, que é a estrutura condicional. Então eu faço testes com if. Então eu tenho, se tiver ok, né? Se o teste foi ok, eu é demo. Se o teste não foi é o else e dá para combinar um monte de else. Como dizíamos antigamente, né? Sua inteligência artificial nada é o com um monte de if else, if then else, né? Então melhorou um pouquinho, só um pouquinho hoje em dia. E fiz um for. O for tem várias estruturas. O for é um loop. Lembra do loop? Tem aquele loop infinito, né? While true do é um loop infinito. Ante é, é, é false do é loop infinito. Mas tem um loop que é um loop mais ou menos limitado, que é o loop do for. For, enquanto essa condição aqui for atendida, né? isso aqui é um cálculo matemático, é o LET. O valor de p é 1. O valor de p chega até 2, ó, menor ou igual. Ele não passa. E o valor do ip é somado de 1 em 1. Eu podia fazer menos-menos, né? Então pegava um valor alto e diminuía de 1 em 1. Passa, Então, ele vai repetir tudo que tiver aqui entre o do e o done. Tudo que tiver aqui ele vai repetir até que essa condição aqui não seja mais satisfeita. IP1, IP2, IP3, IP252, IP253, IP254, ip 255 não, 255 não vale. Vou para a próxima coisa. Qual é a próxima coisa depois do meu loop? Qual é a próxima coisa do meu, nada. O que, que ele faz? Sabe script. Então, vamos lá. Aqui, isso. Aqui, um scriptzinho simples, tá? Onde ele faz o seguinte: ele pega todos. Olha só: cria uma lista, é um servidor de e-mail, tá? Com Zimbra, porque tá escrito ali, né? Zimbra, ó. Ele cria uma lista com todas as pessoas do domínio, menos conta de sistema ou admin. Zmprove para listar todo mundo que existe, tá? É, pega do esse servidor um servidor com vários domínios, tem vários, várias várias empresas. Pega dessa empresa e tira. Olha só, eu aprendi grep com o tio Wagner. Eu aprendi. Grep expressão regular com tio Wagner. Olha que bonito! Menos, pega essa lista de todo mundo que seja desse domínio, menos a conta com esse nome, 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 ou com esse nome, organiza, está bendita e coloca aqui. Cria uma lista com todo mundo que já está na lista. Pega uma lista, todo mundo que já tem na lista padrão do sistema. Vem aqui. Taranã, né? Pega ali o, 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 o Get Domain List. Pega todo mundo que está nessa lista. Tira a conta Zimbra Mail. Pega lá. Substitui o 1 um pelos membros, né? na linha 1. Um. Todo mundo desse domínio e joga na arquivo lista geral. Compara o arquivo lista geral com esse arquivo aqui. Pega todo mundo que já está na lista. Que está no arquivo lista geral. Todo mundo que já está dentro da lista de e-mail. Lista que eu falei a é lista de e-mail. Compara com o arquivo que eu criei, com os nomes. Que seja desse domínio. Todo mundo que estiver aqui. Mas não estiver aqui, joga aqui, ó, que é a lista dos novos. Quem não está na lista de e-mail, pronto. Então pega cada conta que está aqui e adiciona na lista geral. Então adiciona na lista geral João@empresa.com. Faz o loop. Tem mais nome aqui dentro? Adiciona na lista geral Maria@empresa.com adiciona na lista geral fulano arroba, quando esse arquivo acabar não tem mais ninguém para adicionar desfaz o oiras do rm e apaga os três arquivinhos ali lista com final novos lista com final geral e lista com final empresa olha quanto. tirando o comentário que tio wagner é organizado tio wagner é um cara que comenta as coisas porque tio Wagner era um gênio? Não, porque tio Wagner tem que lembrar o que está que escrito aqui. Porque, para que, que eu fiz isso aqui mesmo, hein? Hum, tem 10 anos que eu fiz o negócio. Hum, esse aqui deve ter quase isso mesmo. Mas, hum, para que, que eu fiz? Comentário, né? Por favor, né? Por favor, comentado. Então, tirando os comentários, uma linha, duas, três, quatro, cinco, seis. Já podia acabar aqui, mas eu gosto de fazer limpar o lixo que eu criei, né? Seis, sei. Sete linhas. E isso aqui roda uma vez por semana. Uma vez por semana, se teve gente nova que entrou na empresa, ele entra na lista. Aí, ó. Scriptzinho simples, mas que resolve um problemão. Então, se tiver gente nova entrando na empresa, ele faz isso e adiciona os caras na lista individualmente para que todo mundo possa constar na lista ali. Vamos ver o limpador de e-mail? Você já viu que esse servidor aqui é de e-mail, né? <laughs> então, volta e meia, ele tem mensagem do sistema. Porque a conta pega tudo, é a conta é, é, é Zimbra, né? Da empresa. Zimbra Mail. Então, volta e meia, o próprio sistema lança mensagem ali. Ou erro de entrega, ou o cara está tentando invadir. Então, às vezes, essa, essa caixa fica cheia. E eles ficam na fila. Às vezes, fica na fila espera entregar porque a caixa tá cheia. Então, se, olha, para se mail, estou criando a variável agora no for. Estou criando agora a variável. Se mail estiver com, aí eu vou pegar esse comandão inteiro aqui, que pega todo mundo que está na fila de mail. Depois, extrai quem tiver zimbra, meio empresa. Depois, pega ali, separa por espaço, pega só o campo 1. Um, só o campo 1. Um, Dessa, dessa, quer dizer, o ID da mensagem, que o campo 1 um, quando você faz o post, o post query é o ID da mensagem. Tá? Tira zimbra, tá? E numera as linhas. NL. Numera as linhas para saber quantas mensagens tem. Depois vem aqui, ó, e pum, apaga. Post super menos d, apaga. E aqui, ó, para o ID, prega aí essa é a mensagem do root. O root é o elias principal do sistema. Quando manda mensagens internas, ele manda para o root. Faz a mesma coisa. Toda a linha que começa com hexadecimal. Ó, ó. Toda a linha que começa com hexadecimal. Tem até. Ó, tem 12. Não tem que ter menos nem mais. Tem 12 caracteres. Pega o campo 1 dessa linha. Tá? E só os primeiros 12 caracteres. Se vier algum caractere a mais, às vezes vem um asterisco, às vezes. Para. E apaga com essa ID. Pronto. Eu estou pegando duas contas de e-mail que às vezes ficam presas na fila e estou limpando com esse script aqui. Ó. Eduardo falou que usa o SHC não sabe se é a melhor prática. Não foi isso? É. Eu, é, é. Cara, eu sim. Para não editar em meu script, o SHC é para o cara não ver. Não vê e não edita. Eu não tenho problema de ver, dependendo do que está ali. Quando tem dado... É, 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 é sigiloso, eu boto em outro arquivo e faço ele ler através de pipe de variável tá? mas o SHC compila ele se você não quiser que o cara edite, você vai trabalhar com os atributos Sérgio Falco, professor no meu caso, eu pretendo criar um serve de banco de dados com Postgres com SSH eu preciso criar um script para ver se meus clientes está conectado. você pode criar um script para ver você tem que ver assim, como é que o um Postgres te informa isso, é isso que você vai jogar lá Boa noite, meu amigo Igor Boa noite. Estava precisando dessa hora, É show, viu? Já resolveu vários problemas. Rafael Ivani, com esses scripts assim, com esses scripts assim que faz para criar plugin para o software, grafana, nasha, e vários outros, e vários outros. Falar em plugin para Checkmk, MK, falar em plugin para Checkmk, eu vim no barro SR, lib, lib, checkmk Pro Guim. O Zimbra meio que eu fiz, mas esse aqui. Local. E tem aqui, ó. Cheque Zimbra. Olha quantas linhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Dois. É o código que o cheque MK entende que é falha. Crítico. Zero é o código que o cheque MK entende que é ok que funciona. Isso diz para ele o seguinte: se o CheckMK executar esse cara aqui e tá no lugar do plugin do CheckMK, né? Deixa eu ver aqui, deixa eu abrir aqui para mostrar isso aqui na, na, na prática. Abri um browser aqui. Acho que eu mudei a senha. Só que eu mudei a senha. Deve ter mudado a senha. Então... Tudu. Tudu. temp está aqui na lista tá, tá, tá. acho que não tá então vamos lá ah htê passa dab tê c Aqui ht passwd. Na verdade, deixa eu ver quem está lá dentro. Vangre, ta ta Ah, Eu tenho outro usuário ali. Não. Quando é o servidor local, né? Você não anota. As suas senhas. Aí dá nisso. É. Então salva logo isso aí. Não. Ah, ele não faz parte do, do, do domínio. Então é isso aí mesmo. É um usuário que não faz parte do, do domínio. Então, logout. Vou, vou refazer a senha do CMK ali. E para WD. Aqui é assim, vai na hora. Vou refazer para ele reler ali. Diego vai, vamos lá. Fora do escopo, mais exemplo. Na prática. É... Você está na prática, o Zimbra, ainda vale a pena hoje? custo claro que vale. E esse aqui é de uma empresa só, não estou nem falando. Tá? É, é, é porque é um conglomerado, tem vários domínios, mas é de uma empresa só só uma empresa que paga. Se você fizer isso para vender como serviço, melhor ainda. Você tem que entender o seguinte, tem empresa que não pode ter servidor dado armazenado fora do Brasil. Não pode. Tem empresa cujo dado é tão sigiloso que ela não pode deixar armazenado nem fora da, in da infraestrutura dela. Entendeu? Então você tem que ter ali como garantir que vai funcionar dentro do, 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 do parâmetro legal que o cara está sujeito. Digitei certo. Ah, tá user tá lock. Beleza. Vamos, tchu. Acho que eu botei pra. Quatro tentativa e tal. Depois eu mostro aqui, deixa ele liberar lá, não quero ter que reiniciar o serviço ali. Mas, aqui, esse cara aqui, eu daqui a pouco eu mostro ele, ele na tela do, do CheckMK. Esse cara aqui vai fazer isso, tá? Então, se o Zimbra estiver no ar, ele vai dar o código 0, se o Zimbra não estiver no ar, vai dar o código 2. E aqui, são dois scripts criados em shell, tá? Dois scripts criados em shell para poder fazer aqui. Primeiro, eu exporto a data no fadron. só como é que é bom você saber comentar aquilo que você escreve, né? Quando você comenta aquilo que você escreve, você não se confunde com aquilo que você escreveu. Exportando o diretório, onde estão tá lo os logs que eu quero. Log de entrada do checkmk, log de saída sshd, o que, que eu procuro no sshd, o que, que eu procuro no size-l, tá? e atesta se o arquivo foi rotacionado às 6h25 da manhã. Se foi rotacionado, adiciona o conteúdo com a mesma data do que já foi processado antes, no próprio outlog. Assim começa sempre das 0h. Porque se de manhã o arquivo for rotacionado, eu perco o que aconteceu entre meia-noite e 6h25, porque 6h25 é a hora do rotacionamento do automático do Chrome. Que você também aprendeu aqui comigo. Então, não vai perder o período da noite. Joga lá dentro, em log. Pega que está no log de entrada, corta, joga no log de saída. Juntos os dois no novo em log. Cria o log com as informações da falha. Tanto falha do SSH quanto do SAIS-L. Conta a quantidade de falhas que teve de meia-noite até agora, na hora que está aparecendo ali na tela. Se for, 400 falhas é warning. 500 falhas de login é crítico no serviço de e-mail. 800 e 900 no SSH. Por quê? Porque tem muita tentativa de acesso nesse cara aqui. Muita tentativa de acesso. E aí eu falei, vamos botar um firewall aí. Não, já tem um firewall aqui da empresa. Você tem certeza que o seu firewall vai dar conta? Não, meu firewall dará conta. E é isso que, que eu tenho que fazer para mostrar que o Fire não dá conta. Eram 5 mil a 10 mil por dia. Aí eu botei o Fail Tuban. Aí agora caiu para menos de mil. Mas mesmo assim, ainda tem muita coisa. Porque o Fail Tuban tem que acontecer três erros para ele poder considerar. Eu deixei três porque tem gente lá que erra a própria senha três vezes igual eu acabei de fazer aqui. Então, mas tem gente lá que erra a própria senha três vezes. É porque esse servidor, na verdade, tem dois servidores do CKMK. Eu vou trocar ele. Eu vou até abrir o outro. Eu tenho alguns servidores locais aqui no meu, na minha máquina. Então, eu peguei e fiz esse teste para mostrar o que acontece. Tá? Porque ele conta, WC-L conta quantas linhas acontecem ali. Então, se eu chegar aqui, o SR lib, check mk agent local conta falha. Executou aqui, colocou os dados, ó, no momento, no momento. 723, ó, já passei aqui, ó. Agora conta falha de login no e-mail, 726 no SSH, ainda não passei aqui. Agora e ele entrega dessa forma para o checkmk. E o checkmk vai conseguir dessa forma montar a estrutura ali. Para poder funcionar corretamente. Eu joguei aqui. Esse aqui eu acabei de ligar. Opa. Cadê o browser? Volta a... Ah, voltou a aba do browser. Eu acabei de ligar, então ele não pegou os dados ainda. Vou esperar um pouquinho para ele refazer o. Opa, cliquei errado. Para ele refazer a checagem aqui reschedule check. Schedule check Daqui a pouco ele começa a preencher Porque eu tô Aqui, ó, na última vez, ó, aqui, ó Já começou, agora ele tá, tá em dia, ó Aqui, ó o, Isso aqui é do, do fail to ban, Vou mostrar ali o scriptzinho do fail to ban. Isso aqui é tudo jail Quanto, ó, Já atingiu o nível crítico de tantos aqui, ó Banidos aqui e os cheques que eu criei aqui, ó, login de e-mail, falha, 723, 400 de 500. Ok, porque ele ainda está com 726, porque ele vai chegar a 800 de 900. Tá? Então, aqui o script e eles entregam aquele resultado ali que eu entreguei na tela. Ele entrega para o cheque MK. Rafael Ivanizinho, é tudo de bom. Professor, se atualizou a senha no banco de dados, tem que atualizar o request response no navegador cache. Ah tá. Não, porque na verdade ele não é. Ele usa o arquivo htpasswd, só que ele me bloqueou por causa do meu IP. O meu IP é o mesmo. Então meu IP está bloqueado ali. Não vou nem. Só levantei o outro. Os dois são iguais. Um só está com uma versão 9 do Grafana. E esse outro tá com a versão 10. Aquele que eu tava mexendo. Por que servidor de mercado cai direto? Não entendi. Mercado, o que? Mercado, loja, mercado, supermercado? É, se por isso você está falando, é porque geralmente eles não compram servidor, não compram hardware de servidor, não dimensionam corretamente para o que eles precisam, e aí o servidor não aguenta, cai. Entendeu? Se for isso, é o que eu vejo, é o que você falou. Desktop, dá para fazer serviço? Dá para fazer serviço. Mas não é para isso, entendeu? Dá para carregar o sofá numa Uno? Dá, né? Você olhar as fotos na internet, você vai ver um monte. É feito para isso? Não. Aguenta aquilo direito? Não. Vai chegar lá sem nenhum problema? Não. Mas ele faz. Desktop faz serviço? Faz. É feito para isso? Não. Vai aguentar? Não. Vai funcionar sem nenhum problema? Não. Mas dá para fazer. Então, quando você tem um serviço, ele é rodado num servidor cujo hardware é dimensionado para isso. Inclusive para aguentar trabalhar direto. E fora que você tem que dimensionar, porque se aquele servidor atende a tua demanda. Às vezes a sua demanda pede que seu servidor seja maior. Ou, se você tem alguma virtualização, ou trabalha com servidores em nuvem, ele é escalável. O SE, opa! O checkmk agent plugin aí que tem aqui ó, o Zimbra meio que olha aqui ó para checar para checar como é que tá a fila de e-mail do Zimbra simplesmente eu coloco aqui ó, o comando na vari ó, variável que traz resultado de comando variável que traz resultado de comando faz a contagem se for maior do que zero então ó, tantos na fila se não for maior do que zero ou se não aqui, então tá vazia. Se a fila, se o cara contou a quantidade de linhas, for maior do que zero, então tem, tem alguém na fila, não tem? Hum, tem tantas mensagens, porque essa aqui pega a fila, essa aqui conta, essa aqui mostra o tamanho. Se não a fila tá vazia. E do Feiutuban? Esse aqui já é um script pronto também, trazido, né, do próprio do próprio MK. Já tem um, um plugin checkmk para Feultban. Você nem precisa se preocupar. Mas olha o que, que ele faz. Ele usa o ban client, que é um comando do ban, que olha quantas jails existem. Faz uma ediçãozinha, né, trocando tudo que tá antes do dois pontos por nada, trocando vírgula por nada, para ficar o mínimo possível. Aí ele me exibe isso aqui, ó o nome da fila, ativa, nome da fila e os contadores. Isso aqui, que é o que ele me dá, que é o que o o, o Fail -to -Ban Client me dá, aqui, ó. Se está dentro do limite estabelecido, beleza, se não está dentro, ó. Então, shell script. Por que você precisa dele? Você precisa dele principalmente ou para automatizar tarefas ou para tornar tarefas recorrentes mais rápidas, mais eficientes, ou para resolver problemas ou para integrar com alguma ferramenta que não faz, que você pode fazer de forma simples, de forma objetiva. Você precisa conhecer variável. Você precisa fazer testes condicionais aí eu comando o comando if, o case também, mas o if, ele tem mais, muito mais testes do que o case. Você precisa saber das estruturas de laço, o loop que é o for, que é o while, que é o until. Tá? Mas a gente usa muito o for. Você está vendo que a gente usa muito o for. é o que a gente mais usa. Mas precisa conhecer os outros. Precisa entender uma lógica de funcionamento. Então, geralmente, são coisas que você faria na mão: passaria para outro comando, guardaria um arquivo. Passa para outro comando, guarda em arquivo. Passa para outro comando, guarda em arquivo. Você faria vários passos assim. Se você fizer isso de forma lógica, você transforma num script. Se você transforma num script. Você consegue resolver vários e vários problemas que antes você não conseguia trabalhando dessa forma. Acho que esse aqui não tem. Não, esse aqui não tem nada. Então tá tranquilo aqui. Então, aqui, são. Um script feito hoje aqui na hora para fazer algo que outro outro comando faz? Lógico, outros comandos fazem isso, e alguns até muito mais rápido. Mas eu consegui resolver um problema utilizando uma lógica de script. Variável, testes, loop, tudo que você costuma ver em outras linguagens de programação. Nada excepcional, nada incrivelmente diferente, pelo contrário, e quanto mais você for fazendo scripts, mais você vai se acostumando, mais você vai se tornando organizado, mais você vai colocando essas coisas dentro de padrão. Ah, mas por que você exportou o padrão de data americano? Por quê? porque o padrão de data americano ele tem uma forma diferente de tratar as coisas, tá? O nome do dia então, seu dia é segunda, terça, quarta e tem assento E quando não tem assento e, eu, e se eu não sei se aquele sistema está em português? Então, eu fazendo isso no início, eu pego uma variável que era de ambiente, que era uma variável do sistema, que já diz que esse cara usa um outro idioma, mas aqui dentro do meu script, seu idioma será esse aqui. No caso, do idioma, né? O, o formato de data. No caso do padrão americano. O formato de data vai ser esse aqui porque é o formato que ele vai encontrar na estrutura do log dentro desse arquivo aqui ele vai encontrar esse cara aqui né, dentro padrãozão lá julho mês nove dia hora minuto mês primeiro depois o dia padrão americano entendeu então você tem é, é, é entender o que você quer fazer. Às vezes a sua variável vai ser. substituindo variáveis de ambiente. Então tem que conhecer as variáveis de ambiente. Vai ser uma variável que vai receber um valor diretamente. Ela só vai ter aquele valor. Ou a sua variável vai receber aqui ó, o resultado de uma variável. Então estou criando um arquivo cujo nome é logout com a data do dia ali ó, certinha. Ponto log. Então, estou usando aqui a grep para pegar a data dentro daquele cara, tira é, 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 a primeira linha, que a primeira linha é só o dado do rotacionamento, pega os campos de 1 a 13, se for de 0,6 e 25 qualquer coisa, então eu sei que o arquivo começou às 6 e 25. Se o arquivo começou às 6 e 25, ele acabou de ser rotacionado, então eu preciso de um arquivo que não tenha sido rotacionado ainda. Aí eu junto os dois arquivos aqui. Então, tudo isso aqui são comandos que funcionam perfeitamente no meu terminal, que funcionam perfeitamente no meu shell, e eu os transformo numa função lógica ordenada que me resolve um problema, que me cria uma solução. Entenderam? Isso aqui é o mínimo que você precisa saber de shell script. Tá? Variável, shebang lá em cima, variável. Você precisa saber que a cerquilha ou a tralha, quem for mais velho aí, né? O nome desse caractere é cerquilha ou tralha. A gente chama de sustenido, não sei por quê, né Porque na música é o sustenido, é assim. Pô. Ele é o comentário do Shell. O arquivo do vinho, o comentário é aspa, é diferente. Então, cada tipo de interpretador, o comentário, é diferente. Mas para é o Shell, é esse cara aqui, a cerquilha. É o comentário variável. Se tá? você vai saber que os comandos que você faz no sistema têm função dentro do script, e os testes são extremamente importantes. Se o comando anterior funcionou, então faça isso. Se não, não tem nada, segue o script. Ó, Ls no barra. Escreva o valor do último comando. LS no barra nada. Escreva o valor do último comando. Escreva o valor do último comando. Então, qualquer coisa que não for zero é um código de erro. Esse aqui é código do comando inexistente, comando não encontrado. Esse aqui é, é, é arquivo ou diretório não encontrado. Mas você não precisa saber os códigos. Você precisa saber o seguinte: zero foi, não zero, não foi. Pronto. E aí eu, eu tenho dentro do meu script um teste que eu posso verificar se aquilo que acabou de ser executado funcionou ou não. E assim eu vou criando. E assim eu vou fazendo os meus loops, as minhas interações, o meu for. E daqui a pouco você faz for, dentro de for, e mais um for ali, começa a combinar. É incrível o que você consegue fazer com um Bash. Ele é, ele é simplesmente uma linguagem de programação direta e objetiva, onde você na hora consegue resolver as coisas. Então, é esse tipo de coisa que a gente tem que estar tá sempre atento. Tá? Shell script. Cláudio Cardoso, top esse conteúdo. O Fiu falou que era supermercado, né? Top. Cláudio Cardoso, meu camarada, fala aí. fala aí. Shell script, resolve ou não resolve o problema da gente dentro da empresa? Né? O, o, o Cláudio, ele sabe, né? Resolve ou não resolve o problema da gente dentro da empresa? Então, é, muitas vezes você tem tarefas, às vezes. Relatórios que são gerados por banco, relatórios que são gerados por programa, relatórios e às vezes você precisa fazer edição ali na hora, né? Arquivo cujo nome está fora de um padrão, você pega um shell script, transforma aquele arquivo para o padrão que você quer para ele ser jogado para outro tipo de planilha, outro tipo de relatório. Você pode renomear toneladas de coisas de uma vez. Tudo isso com shell script. Então, é... quando você precisa utilizar uma ferramenta. Primeiro você tem que saber para que ela serve. Para que que shell script serve? Para que? Para eu fazer programinhas de shell? Não, cara. Você não vai ser desenvolvedor, né? Se você pensar no conceito desenvolvedor, não é para isso. Você não vai ser o cara que vai fazer um novo rede social, inteligência artificial, né? A gente brinca com um monte de if faz um IA, mas não precisa. Mas você vai ser o cara que resolve. Então ele serve para que você possa resolver problemas, para você automatizar funções, para você criar soluções, para você tornar tarefas recorrentes mais fáceis e mais rápidas, para você integrar com ferramentas. Tá? Como ele funciona? Ele funciona utilizando essa lógica. Ele funciona com variáveis, com loop, com comandos do shell, que eu já tenho que conhecer, porque eu já mexo no shell e tal. Que tipo de resultado ele me entrega? Aí depende. Eu posso ter resultado em tela, pode ser resultado para programas. Ele pode ser resultado para dentro de arquivos, igual eu fiz aqui no. no, no pode ser o resultado para dentro de arquivo. Então, ele, eu preciso saber isso aqui, porque eu consigo pensar em como essa ferramenta vai tornar o meu trabalho mais fácil, mais rápido e vai solucionar meus problemas. Beleza, pessoal? Tranquilo? Compreendido aí, né? Esse, esse, o mínimo que você precisa saber é sobre Shell Script e por que você precisa saber isso? Não existe até hoje um servidor que eu tenha feito que eu não tenha que usar script para alguma coisa. Para facilitar alguma coisa, para transformar alguma coisa, para complementar alguma coisa. Não teve, não teve. E aí hoje a gente tem algumas facilidades. né? O Shell Script ele existe em qualquer Linux. Qualquer Linux que tenha um Shell. E todo mundo tem Shell. Ah, mas eu tenho um Linux embarcado numa plaquinha mini que eu comprei. Pode ter certeza que lá tem um cara chamado box que é um Shellzinho bem compacto, mas ele roda uma porção de programas compatíveis com SH. Então você tem como rodar, tá? Sim, suas aplicações, às vezes até naquelas aquelas plaquinhas compactas, né? Que tem boot ali. Então você tem como transformar, às vezes, problemas. Que te dão trabalho, são recorrentes em soluções automatizadas via Shell. Então, quanto mais você utiliza o Shell, mais você consegue fazer. Então aí, hoje em dia você tem outros caras também que vieram agregar isso aí. Que trazem outras funções muito parecidas com a do Shell e algumas mais extensas, que é o Python, por exemplo. O Python ele é uma linguagem de programação que também é linguagem de script. Tá? Que também é a linguagem de script e funciona assim a linguagem não não é compilada é uma linguagem interpretada então você hoje tem várias opções mas o shell ele está em todo o Linux você pode garantir que não precisa instalar algo para funcionar qualquer instalação de Linux por menor que seja vai ter o um shell para você e aí você já sabendo o shell você começa a resolver o problema é o que eu falei ah o nmap faz isso faz se tiver lá e se o nmap não tiver e se não der para instalar e se tiver com o um disco problema cheio, ou você não tiver permissão para isso porque a sua conta não é de administrador, como é que você vai fazer isso aqui? Tá aqui, agora você sabe. Cláudio Cardoso resolve, resolve tudo, né, meu camarada? Você passou. Cláudio é, é, é aluno, e a gente junto foi desenvolvendo uma solução para algo que ele estava precisando lá o script. Rafael Ivani, show de bola, mão na roda. Bilinçal, excelente, mestre, valeu. Diego Leone, com Shell você faz o sistema trabalhar para você entregando tudo o resultado final. Bilinçal, comecei com comandos simples, depois concatenando, fazendo as primeiras automações e só me dei conta que estava dando os primeiros passos de programação quando você mesmo alertou em outro vídeo. Não seja, o é que eu falo? Não seja um scripteiro, seja um programador em Shell. Isso aqui é coisa de scripteiro. Funciona perfeitamente. E olha que está até bonitinho arrumado. Mas tá? isso aqui se assemelha mais a uma programação em Shell. Tá? Bastante variáveis, cabeçalho definido. Tem scripts que eu boto mais coisa ainda no cabeçalho. tá? Aqui ó, o que, que eu estou fazendo, quando eu estou fazendo, por que, que eu estou fazendo? Qualquer pessoa que saiba ler sabe o que eu estou fazendo aqui. Ela pode não saber, e esse, esse negócio aqui, e, e, e esse negócio aqui, o que, que é? Por que que... Mas olha, ah, um, entendi. Entendeu? Programe em Shell. Para que você se torne cada vez melhor aí. Paulo Amaral, Linux Envy, Grep, Linux Vida, isso aí. <laughs> é, por, professora, velho. Até teu bem, só não hein? Vou fingir que não tá aí, não. hein? <laughs> de exato com suas aulas, já vou direcionado sabendo que eu tô fazendo. É isso aí, cara. Eu coloco coisas que são do dia a dia. É muito bonito fazer um monte de scripts que escreve em tela, script que desenha telinha com opções. Tem script de menu, cansei de fazer script com menus. Mas no dia a dia, no trabalho, na automação, usa muito assim? Não. Eu tô pegando coisas que são assim, ó. Práticas, efetivas no dia a dia, de qualquer um que tenha um sistema, que tenha uma aplicação e precise ou solucionar ou aumentar a capacidade. Esses caras aqui, filho. Aumentaram a minha capacidade de monitoração. Com coisas que o próprio sistema de monitoração não faz, porque não é, não faz parte do core dele. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Então, eu consegui trazer mais eficiência para uma ferramenta. E com isso, você vai trazer mais eficiência para mais umas outras ferramentas aí. Então, você vai ter mais ferramentas. E essas ferramentas, você vai conseguir trazer mais eficiência. Por quê? Porque você vai conseguir, dentro do Shell, criar opções, trazer soluções para aquilo ali. Foi o, foi o corretor? <laughs> eu não sei, está zoando. Nem percebi. Está zoando, está tranquilo. Paulo Amaral, ponto, ponto, isso aí. Então, pessoal, se você tem interesse de mudar, de crescer, de alavancar para carreira, coloquei aqui, vou colocar aqui, ó. O link, tá? Porque agora, exatamente agora, no dia 18... Estou abrindo inscrições para a turma da formação Linux Admin Pro. É isso aqui para mais, é aprender isso aqui para mais, é se aprofundar, tá? Com calma, tendo aí todos os conteúdos, acesso vitalício. Se inscreve lá, mas eu já me inscreve, se inscreve lá porque quem tá, quem se inscrever lá vai receber um e-mail com todas as instruções, vai participar do grupo, né? Com as informações, vai ganhar um descontão bonito só para quem está inscrito. E, dia 18, abre a inscrição, abriu, abriu. Quem está, está, quem não está, não está. Né? Então, espero que vocês possam aproveitar isso aí, entendam, né? Cada vez mais que eu venho falar aqui, às vezes eu falo de carreira na área de DevOps, eu falo de carreira na área de segurança, eu falo de carreira na área de desenvolvimento, eu falo de carreira na área de nuvem. Tudo isso funciona em cima de Lima. O Linux ele é não só para o administrador, para o especialista Linux que vai trabalhar diretamente com Linux, mas ele vai ser a, a, a base de funcionamento de diversos sistemas, serviços e carreiras. E se você quer ser um cara que se destaca porque sabe, tá? Um cara que se destaca porque entende o que está fazendo. E você precisa é, é, olhar para o mercado de forma que o mercado olhe de volta para você. Ah, você não tá naquele canto escuro e ninguém te conhece. você O mercado olha pra você e fala: opa, esse cara sabe alguma coisa. Poxa, estou vendo que ele sabe isso, que ele sabe Linux. Eu tenho a experiência de conversar com gente que falou: cara, depois que comecei a, a, a estudar contigo, coloquei Linux lá no, no, no meu perfil, já recebi vaga de emprego. É isso que eu espero: que a gente tenha um mercado cada vez maior. Estava conversando com, com um rapaz outro dia é o seguinte: pequena e média empresa. Existem 6 milhões e meia de pequena e média empresa. Eu, Wagner, não vou atender 10% dessa empresa. Eu, Wagner, não vou atender 1% dessas empresas. Tá? Não vou atender. É, é, 10% são 650 mil. Eu não vou atender 65 mil empresas. Não, não vou atender 0,1% dessas empresas. Não vou atender 6.500 empresas. Eu não vou atender 0,01% dessas empresas. Eu não vou atender 650 empresas. Eu não vou atender 0,001%. Eu não vou atender 65 empresas sozinho. Não vou. Se todas elas precisarem de só um profissional Linux, só um, eu não vou atender. Mas por que, que elas vão precisar de profissional? Porque elas precisam de sistemas que trabalham e rodam com Linux. É assim que é baseada a infraestrutura do mundo. E por que, que elas precisam de um profissional que esteja lá funcionando? Porque elas confiam que vai ter gente para trabalhar. E se elas acharem que não vai ter gente para trabalhar, elas vão investir na tecnologia, vão ampliar o parque, vão colocar mais sistema lá? Não vão. Então tem que ter gente. Quanto mais gente tiver, mais mercado a gente tem. E é uma carreira crescente. Pode olhar site de vaga, que você está sempre vendo que falta gente para preencher as boas carreiras as boas carreiras aquela de quem sabe o que está fazendo. Igor Pacheco, seus conteúdos são excelentes, mas valeu, meu camarada. Professor, vale a pena focar em Alma Linux, Rock Linux depois do anúncio da Red Hat? Claro que vale, claro que vale. Isso não, não, olha só. Foi o que já foi falado lá, até falei aqui. Esses caras já deram um comunicado. O projeto não acabou, tá? E só para dar uma parte aqui, a Oracle já começou a botar comunicado. A Oracle falou assim, a Oracle mandou, claro. A IBM tá fazendo isso para diminuir gente no mercado e aumentar lucro. Isso foge da da função open source. A hora que eu falou, quem quiser desenvolver para esse padrão pode vir aqui na hora que a gente vai manter o software aberto e open source. Pode vir com a gente. Você é desenvolvedor que continuar desenvolvendo para esse padrão pode vir com a gente. Então não vai acabar, não vai mudar. Vai haver rebuliço. Tá vendo rebuliço? Tá vendo? É bom também que divulga mais. Tá vendo? O mercado está fazendo um burburinho. É bom que também vou falando mais e as pessoas vão vendo como é que as coisas são e conhecendo mais. Cláudio Cardoso. Pessoal, que não fez o curso, faça. Você aprende mesmo. Oh, obrigado. E tenha sucesso nas áreas de TI. Eu fiz o curso, esse é o curso completo e extenso. Já estudei as aulas duas vezes. Show de bola. É, pô, curso online. Você pode. Acesso vitalício ao treinamento. Você pode assistir quantas vezes precisar. Eu falo, já falei aqui. Quando eu vou aprender alguma coisa nova, eu assisto uma vez sem compromisso. Só para assistir. Só para ver. Na segunda vez eu assisto para ter dúvida. Hum. Isso aqui, será que isso aqui tem sentido? Será que isso aqui está certo? Hum, isso aqui parece legal. E na terceira vez é que eu me preocupo se eu vou aprender ou não. Eu, eu vejo para entender. Então você pode ter essa liberdade de assistir quantas vezes precisar para que você realmente aprenda aquele conteúdo, absorva aquele conteúdo, para aquele conteúdo fazer parte do seu conhecimento. E aí você com certeza vai conseguir desenvolver. É isso aí, pessoal. Obrigadão aí pela, pela participação hoje, acompanhando. Eu consegui hoje passar os scripts que eu queria. Outro dia, tempo quando foi, tinha um problema que tinha uns scripts que eu não consegui, porque tinha muito dado de cliente. Aí eu lembro de tirar o dado, né? Porque não tem nada a ver. E colocar aqui as coisas. Então, esses aqui são scripts aplicados na prática. Por mais bobo que seja, até um cara que faz uma diferença danada. E detalhe, tá? Só para lembrar, foi por causa desse script. Que eu consegui mostrar a ele que, olha, você tem extremos problemas de segurança. Você precisa... A empresa começou a se mover para comprar um Firewall agora. Mas ele ainda não comprou. Mas está se movendo para ir adiante. tá Está se movendo para ir adiante. Mas por quê? Porque eu cheguei para ele e coloquei números visíveis dos problemas dele. É que esse aqui eu liguei agora. Mas tem, tem que ver esse gráfico aqui. Ó. Olha só. Isso já 3.339 problemas de falha de login no servidor de e-mail. Pô, 3.000 não é o usuário interno que tá errando senha, não, gente. Não é o usuário interno errando senha. Posso bloquear a porta do servidor do e-mail? Não posso, ele tem que logar, ele tem que entrar no e-mail. Então o que, é que eu faço? Aí eu falei, cara, vamos aumentar os recursos dessa máquina para que eu possa botar ali, ó, um cara só para isso aí. Aumentamos um pouco a memória tal. Aí eu quase classifiquei lá. As coisas que eu queria e botei aqui ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez jails diferentes ao mesmo tempo ali para esse servidor. Então eu consegui com um número mostrando gráficos, mostrando dados, que ele tinha um problema que podia se tornar algo grave. E aí, com isso, eu consigo convencer. É assim que a gente faz quando a gente tem projetos, implementações. Você precisa convencer uma empresa, uma equipe, você precisa mostrar dados, dados sólidos. E aí, ó. Um scriptzinho de Shell, de pouquinhas linhas, é, cabe numa tela, me ajudou a solucionar um problema. Me ajudou a mostrar para um cliente a real necessidade dele. Então, é, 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 são coisas que têm que ser efetivas, têm que ser práticas, têm que ter função, têm que ter lógica. E você quanto mais você entende isso, quanto mais você aprende o Linux, aprende como ele funciona, mais você consegue criar esse tipo de solução e mais os seus projetos se tornam melhores. Igor Pacheco, obrigado. Paulo, assina embaixo, Cláudio Cardoso, valeu, camarada. Diego Leone, valeu, Tio, as aulas são top, seu material completo e é objetivo. Galera, faz o curso que vale a pena cada centavo de investimento. É isso aí, ó. O que você investe em treinamento, você recupera rapidamente aí quando você o mercado sabe que você sabe Linux, sabe que você tem ali esse conhecimento. Rapidinho você recupera. Então, valeu, pessoal. Obrigadão aí pela participação. Espero vocês na próxima live. Valeu, até a próxima. Um abraço.